procurando a zona central do terreno, normalmente bem feito por... Atendi. Ainda que Francisco, para cima. Francisco já o partiu todo, vai rematar, golo! É sempre colocada na linha seguinte. Dani Loder, Francisco Conceição, tem espaço, a equipa B do Futebol Clube do Porto, conduz à direita Francisco Conceição, está dentro da grande área, vai tentar criar e cria o primeiro golo da formação B do Futebol Clube do Porto. Cabeça, vai Rodrigo Valente, belo toque de Rodrigo Valente, entrou na área, Rodrigo Conceição puxa para o pé esquerdo, um golo! É Francisco Conceição que consegue o de Francisco Lia fintar dentro da área, ainda toca na bola, mas nada consegue fazer. Belo trabalho aqui de Rodrigo Valente, depois Francisco Conceição a rematar com força, depois de bailar ali em frente aos adversários e a reduzir para 2-1. Pode estar relançado o jogo, o Futebol Clube do Porto B. Cruzamento a bater ali na parede. Olha, Francisco está dentro da área, puxa para o pé esquerdo, pode rematar, Francisco! Golaço! Mas a bola não chega aos pés. Francisco Conceição a receber do irmão Rodrigo Conceição, leva a bola para a linha de fundo, aparece um desvio ao segundo poste. Encarar num para um, vai entrar na área, já consegue passar, cai e é assinalada grande penalidade.